vou mandar calar. Pensa no microfone para mandar calar. O microfone está lá. Apresentarmos à população de Pemba aquilo que nós acabamos de fazer na última quinta-feira em Maputo, que é a apresentação do nosso pré-manifesto e a auscultação de qual é a percepção da população de Pemba das grandes prioridades de desenvolvimento deste país, as grandes prioridades do povo desta nação. A segunda questão também que nós viemos a fazer é a apresentação do cabeça de lista da CAD em todos os distritos do Cabo Delgado onde vamos passar. E a última é exatamente esta interação direta que nós queremos fazer para revitalizar as nossas bases da CAD em toda a província do Cabo Delgado e a preparação das nossas bases também para as próximas etapas duras, mas necessárias, do ciclo eleitoral. Então, basicamente, é isso que a gente veio fazer aqui na Cabo Delgado. Estamos a ver uma certa emoção que está a ficar descontrolada. O que acha dessa situação que até está complicada? Eu acho que isto representa também a grande ansiedade que este povo tem, que esta juventude tem, em ver uma alternativa credível para a resolução das grandes aflições que este povo tem. E isto também representa que estamos esperando um povo totalmente desesperado, um povo que está precisando de uma resposta que há 50 anos nunca lhes foi dada, um povo que neste momento já não está pobre, mas está na miséria completa. Então isto representa de facto que estamos perante uma situação extremamente crítica. E este é o choro dos jovens a mostrar que basta de miséria, basta de discriminação, basta de exclusão, basta de humilhação e que de facto há uma nova página na história que a população de Cabo Delgado de Moçambique exige que Moçambique inicie essa nova página na história da verdadeira liberdade, não apenas política, não apenas a liberdade administrativa, mas a verdadeira liberdade econômica e social. Esta que é a grande exigência, o grande choro, o grande clamor deste povo. Muito obrigado. Candidato para ser o candidato do Venâncio Magalhães, assim como o Acadio. Candidato para ser candidato da equilíbrio ou para a governação? Não percebi. Candidato de quem? Venâncio Magalhães, assim como o Acadio. Estão a lutar para ser o força de equilíbrio ou de governação? Ah, para ser uma força de equilíbrio ou? Ou de governação. Ah, também. Não, nós estamos a lutar justamente para ser uma força de governação, porque o projeto que nós temos, o que as pessoas acreditam nesse projeto, é um projeto de governação. É um projeto de governação, não é um projeto de oposição. Alguma informação que anda circulando em redes sociais dão conta de uma possível exclusão da lista da CAD? Sim, há uma tentativa, mas é totalmente ilegal, inconstitucional e apenas reflete objetivos perversos e que acredito que
eles vão se desaconselhar disso que querem fazer, porque já perceberam que este povo já não é o mesmo povo de 1975. Os bobos estão a dizer aí, chega mesmo de humilhação, chega de fraudes e de mentiras. Esse país é nosso, não é? João, o cordão de segurança está muito fraco. Tem que subir. Tem que subir. Tem que subir. Guarda a moça, filho!
Vai, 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 vai
disse Manauá, eu disse Manauá, eu disse Manauá. Candidato do povo, tamo junto. Posto, posto, Renato Ué, candidato do povo. Renato Ué, candidato do povo. Eu disse Renato Ué, candidato do povo. Renato Ué, candidato do povo. Eu disse Renato Ué, candidato do povo. Eu disse Renato Ué, candidato do povo. Eu disse Renato Ué. Venazio! O quê? Venazio! O quê? Venazio!
Manauá. Manauá. Vocês devem responder a ser terrorista de abandonar a arma, mirem aqui. Quem vai mandar?
governar? Quem que nasceu? Quem vai governar? Quem que nasceu? Mas quem não perdeu? Quem que nasceu? Quem vai governar? Quem que nasceu? Quem vai governar? Quem que nasceu? Quem vai mandar? Quem que nasceu? Quem não perdeu? Quem que nasceu? Quem vai governar? Quem que nasceu? Quem vai governar? Quem que nasceu? Quem vai governar? Quem que nasceu? Quem não perdeu? Quem que nasceu? Quem nasceu? Eu disse Manoá, Manoá, atenção, eu só estou a sentir a voz de macho, não estou a ouvir as mulheres responderem. Entre o papá, entre o fofá, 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 entre o fofá. Eu disse Manoá, eu disse Manoá, eu disse Manoá, eu disse Pemaua, eu disse Manoá, eu disse Manoá, eu disse Manoá, eu disse Manoá, eu disse. Deixa lá, é país de Deus, é Moçambique, é país de Deus, salve Moçambique, é país de Deus, salve Moçambique, eu disse é país de Deus, salve Moçambique. Saiba Moçambique! Esse país não sou! Saiba Moçambique! Quem nasceu hoje? Candidato do povo! Quem nasceu hoje? Candidato do povo! Eu disse quem nasceu hoje? Candidato do povo! Eu disse quem nasceu hoje? Candidato do povo! Eu disse quem nasceu hoje? Candidato do povo! Manoá! Vamos parar um pouco, vamos encostar o carro! Oh,
moto, né? Subiu tua moto, né? É minha moto, sim. Vamos ali. Ah, ali, ali, pode. Tem barato para poder apanhar a caravana. Vamos para aí. Só quando for a passar. Vou organizar. Irmão, pode parar desse lado. Como é que estão a fazer aqui? Este banga pode passar por aqui. Vocês passam por aqui. Manda para esse carro. Ué, para um pouco. Espera aí. Manda parar. Este. Vocês vão adiante por aqui. Vocês, esse banga, venham por aqui. Os dois. Para aí. Não, dizem. É para ficar dos banners. Vem para aqui, vem para este lado. Do lado esquerdo, aqui. O cara vem para frente, aqui, assim. Tá bem, já pode ser assim. Vocês são os primeiros, avancem mais. Espera um pouco, vocês. Espera um pouquinho. Para aqui. Vai mais à frente. Vamos andar, anda um pouco. Dá espaço. Lembra daquele jovem que está no aeroporto? Há uma coisa que tem que receber. Só que tu vai dar para o mano chá que não está a ver. Não sei quem que. Ele está a lá atrás. Lá atrás aí. Yeah.
vem como dito você.
Yo, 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 yo
Que tá passando?
Faz sentar.
Precisa nos segurar um pouco. Bomba! Vocês estão aqui? Sim! Se vocês estão aqui, faça um barulho! Meus amigos, antes de eu dizer alguma palavra... Espera um pouco, espera. O microfone acho que tem alguma coisa. Venâncio! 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 Antes de eu dizer qualquer palavra, Alô? Antes de eu dizer qualquer palavra, eu queria, para aquele que tem todo o poder nos céus, todo o poder na terra e todo o poder embaixo da terra, o nosso grande Deus, uma salva de palmas para o nosso grande Deus. Depois, queria dizer a todos vocês aqui, que esta candidatura vem para aqui para dizer uma coisa muito simples. Cabo Delgado é rico ou não é? Há ouro ou não há ouro? Há pedras preciosas ou não há pedras preciosas? Há grafite ou não há? Há madeiras ou não há? Há peixe ou não há? É rico o Cabo Delgado ou não é? Sim. Mas você é rico? Não! Você é rico? Não! Nós estamos aqui para dizer, se Cabo Delgado é rico, o povo de Cabo Delgado também tem que ser rico! Não vamos admitir nunca mais que 30 milhões de habitantes do Rovuma Maputo sejam pisados, humilhados por causa de 30 pessoas só. Não vamos admitir isso. E outra coisa que eu quero vos dizer, as forças da Tanzânia não estão a sair? As forças da SADC não estão a sair? Não. Então, chegou a hora de todo moçambicano, do Rovuma Maputo, dizer: esta guerra basta! Diga lá comigo! Então, nós viemos para aqui para dizer que esse grafite, que esse rubi, que esse gás, que esse petróleo, que essas madeiras, nós queremos que essa riqueza
seja vista no prato de cada um, no prato, no prato. Não. Nós não queremos, não queremos apenas ter fama de que temos a maior reserva de gás, de que temos os maiores rubis. Nós queremos, quem tem uma carteira de mão aqui, mostra lá a carteira aí. Empresta lá uma carteira de mão. Estou a pedir essa carteira. Nós queremos, não queremos apenas fama do que o país é rico. Queremos que na carteira daquele jovem ficar cheio de taco aqui, ficar cheio de taco. Não vamos admitir na nossa governação essa vergonha, essa humilhação daquela mamã bonita ali, quando vai para o hospital para dar parto, recobrar mil meticais para dar parto. Acabou isso! Nós não vamos admitir jovens que têm talento, jovem que tem força, jovem que quer trabalhar, mas esse jovem estar sem emprego. Acabou! Da mesma maneira que o americano, quando sai da América, põe a mão e ginga, nós queremos que a população de Cabo Delgado, por causa das suas riquezas, também sair para qualquer país, pôr a mão aqui em Ginar. Nós estamos cansados toda hora a dizer moçambicano é pobre, moçambicano é aquilo. Nosso país tem poder, tem recursos, tem dinheiro para todos nós, do Rovuma Maputo, sermos ricos nós. Temos essa capacidade. Por isso é que nós repetimos sempre: este país é nosso. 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 Este país é nosso! Este país é nosso! Este país é nosso! Este país é nosso! Até a terra tremer, não vamos? Vamos marchar até levantar poeira de nuvens, não vamos? Vamos marchar, meus irmãos! Em sintonia, então.
estou tão lixado. Não sei onde está o Manu, vamos ganhar. Venâncio, oi! Venâncio, oi! Salvar o campo do Yeah.
que já estamos cansados de mentira. Isso não é justo. Moçambique merece mudar. Correste muito. Vamos? Correste. Curei muito. Mas quem vai ganhar? Correste muito. Vamos assim. Não. Não, mas eu estava correndo para encontrar essa sua água, né? Ah, ok. Só que não já foi dado. Nem sei, vou por onde? Vou querer todo. Não tem lugar aqui. Mas como vai estar? Tem que pôr aqui, será que? Tem. Vou te ajudar. Tem espaço, né? Ah, vou arranjar. Obrigado. Tem que pegar aqui. Pega aqui. Obrigado. Agora estou a ver a distância. Procurei. Bem-vindo ao meu mundo. Não é fácil, eu já esqueci a baixada. Encontrei. Obrigado.
candidato do povo! Ei, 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 candidato do povo! Atenção, Renato é candidato do povo.
Saiba Moçambique! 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 Ei, chora, chora!
Vamos passar, vamos descer. Vamos passar o chavane com, então vamos descer, vamos subir. Vamos lá, vamos poder nos entrar aqui. Muito bem. Terminar aqui uma marcação. Para toda a população de que nós queremos um governo que apenas não queremos mais que Cabo Delgado seja conhecido pela fama de ter grandes rubis, de ter muito gás, de ter muito ouro, de ter muitas madeiras. Nós queremos também que essa riqueza, a população de Cabo Delgado, fique famosa também por também ter taco no seu bolso também. Nós não queremos mais. A província produz, mas quando cobra o imposto, manda o imposto para Maputo. Nós não queremos mais. Nós queremos que a província de Cabo Delgado, o ouro, o gás, a madeira, o peixe, quando sair o imposto tem que ficar aqui em Cabo Delgado. Nós não queremos ter fama de ter a maior reserva de gás. O que nós queremos ver é a nossa mãe, quando for para dar parto no hospital, ninguém lhe cobrar 1000 meticais para fazer parto.
Nós queremos, não queremos ter fama de ver caminhões e caminhões de madeira a passar pelo porto, enquanto a nossa criança passa ao lado do caminhão a apanhar poeira. Quando chega na escola, senta no chão. Queremos que aquela madeira seja carteira para a criança também sentar na escola. Nós não queremos mais um país de 30 milhões de habitantes. Nós não queremos mais. Conforme eu estava a dizer, nós não queremos mais o povo de Cabo Delgado viver sempre com medo. Vocês agora viram que a Tanzânia está saindo, não é verdade? A SADC está saindo, não é verdade? Quem vai resolver o nosso problema? Quem vai resolver o nosso problema? Quem vai resolver o nosso problema? Chegou a altura de todos nós moçambicanos estarmos unidos e dizer que esta guerra em Cabo Delgado basta! Não queremos saber de mais histórias, porque nós sabemos que aqui em Cabo Delgado a população vivia em paz. O único problema é que há um grupo de 50 pessoas que está e anda a criar problemas para a população de Cabo Delgado. A população de Cabo Delgado sempre viveu em paz. Se for necessário irmos conversar com os terroristas, vamos conversar com eles, mas nós queremos paz em Cabo Delgado. E também, só para terminar, queria vos dizer o seguinte: nós vamos ter eleições provinciais, não é verdade? Para eleger a quem? O governador, não é verdade? O candidato de nossa coligação CAD é um filho da vossa terra, que cresceu aqui, que conhece Cabo Delgado, é esse que está ao meu lado, Randame! Conhece ele? Sim! Conhece, não é? Sim! É um filho dessa terra, não é? Sim! Tudo que eu falei que queremos fazer para Cabo Delgado, quem vai fazer aqui é o Cavandame, ok? Cavandame! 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 Então, vou dar a ele um minuto para vos cumprimentar em quatro línguas. Querem ouvir? Sim! Em quatro línguas? Sim! Então, vou dizer a ele para vos cumprimentar em quatro línguas. Línguas locais! Viva engenheiro Venâncio Mondlane! Viva! Viva engenheiro Venâncio Mondlane! Viva! Mais um pouco. Ganhamos ou não ganhamos? Ganhamos! Levamos ou não levamos? Levamos! Medo fora! Fora! Medo fora! Fora! Em cima! Em cima! Em cima!
sukurela chinene. Muito obrigado. Assim como o engenheiro, nosso presidente, disse, o meu nome é Alberto Augusto Lázaro Calandame. Muito obrigado. Agora, queria vos contar uma coisa. Vocês conhecem o nosso partido, não conhecem? Como é que se chama? Como é que se chama? Agora, querem ouvir uma coisa? Sim! Diga lá, queremos ouvir? Queremos ouvir! Estão a dizer que a CNE quer chumbar a CAD. Vocês aceitam isso? Não! Vocês vão aceitar chumbar a CAD? Não! Vão aceitar isso? Não! Se eles chumbar a CAD, vão fazer o quê? Não! Vão fazer o quê? Não! Então, queríamos avisar a CNE que são quatro pessoas que querem chumbar o partido, o novo partido do povo. Se chumbar a CAD, vão estar a chumbar a quem? Se chumbar a CAD, vão chumbar a quem? O que eu ouvi é, Maputo, os jovens dizem que a próxima marcha, se chumbarem a CAD, já não vai ser na rua. Vai ser para a casa daqueles que chumbaram a CAD. E queríamos também dizer mais. Essas pessoas que querem chumbar a CAD, se pensam que desta vez quem está a liderar a CAD era como aquele que eles antes tinham negócios, agora acabou. Quem está a mandar aqui agora sou eu! Então, queria dizer a esses atrevidos que querem matar a vontade do povo, que se ainda não viram tempestade, se ainda não viram tsunami, então vamos dar prazer a eles de sentir no seu próprio corpo o tsunami. E também queria vos dizer uma coisa. Tudo o que nós estamos a dizer aqui é porque nós queremos que Moçambique seja unido do Rovuma ao Maputo. Nós queremos que o nosso país, o povo todo, esteja unido para desenvolver esse país. Por isso, queremos que o moçambicano tenha orgulho de ser moçambicano. Da mesma maneira que um americano, quando sai da América, ginga. Queremos que o moçambicano também ponha a mão na cintura e comece a gingar. Então, é por isso que a gente diz, digam comigo, este país é nosso. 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 Agora, para completar, diga, salve Moçambique. Salve Moçambique. Salve Moçambique. Salve Moçambique. Salve Moçambique. Salve Moçambique. Então, meus irmãos, era essa a mensagem que nós queríamos trazer. A este Moçambique que foi roubado e que está nas mãos de um grupinho, queremos arrancar desse grupo e devolver Moçambique para os moçambicanos. Agora vamos para o partido. Então agora nós estamos a ir para a sede do partido CAD. Uma salva de palmas para vocês! Trufa para trufa. Vai, vai, vai. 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 Vai.
Thank you.
que não sabe trabalhar. Esse que fica lá, esse que paga lá, esse que fica lá, esse que fica lá, esse que fica lá, esse que paga lá. Vamos fazer um rap aí a maneira, hein? Oh, eu vou gritar assim. Sim. Povo no poder, Ebenassi a comandar. Yeah. Povo no poder, Ebenassi a comandar. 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 Moçambique no poder. Eu disse, mano, agora mostrem lá que o Venâncio é candidato do povo. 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 Atenção, se manja, manja. Macupi, Macupi. Macupi, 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 Macupi. Eu quero aprender todas as línguas. Vocês só devem me dar um pouco de tempo. Manauá! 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 Ninguém, agora simula lentar um pouco. Vamos soltar! E puxa, puxa, é! Venâncio! Venâncio!
Vocês estão aqui? Sim! Se vocês estão aqui, façam barulho! Aquilo que eu lancei é o quê? Ikunja, não é? Ikunja! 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 Então palmas para Ikunja! Vocês sabem que a nossa posição para a eleição presidencial, qual é a nossa posição? Qual é o número? 3! Qual é o número? 3! Qual é o número? 3! A coligação CAD, quantas letras tem? 3! VM7, quantos números são? 3! Então, VM7 é 3, não é? Sim! CAD é? 3! Então, o 3 é o número da vitória, não é verdade? 3! Vamos lá levantar 3 assim, todos nós. Agora, sabem o que significa VM7? Não! Sabem? Não! Querem saber? Sim! Então diga lá, queremos saber? Queremos saber! VM7! VM7! Estou a explicar. VM7 quer dizer o V, ventos. M, da mudança. Então, 7, sétima geração. Então, VM7, eventos da mudança da sétima geração. Então, queríamos vos dar uma garantia aqui de que a nossa candidatura é candidatura para a defesa do moçambicano primeiro, antes de mais nada. É por isso mesmo que estamos a ser muito combatidos, porque nós temos um regime e temos dirigentes neste país que, quando chega o tempo das eleições, o povo vota num sentido, aquele que devia defender o interesse do público ou do povo prefere defender o interesse do bolso. A nossa candidatura veio para aquela mão que quer entrar no bolso. Queremos cortar essa mão para defender o povo, ok? Eles sabem que esta candidatura é a única candidatura que defende que a riqueza de Moçambique deve primeiro servir para os próprios moçambicanos. Esta candidatura é a única que defende que a riqueza de Cabo Delgado não deve ir para Maputo, mas deve ficar aqui em Cabo Delgado. Esta candidatura é a única que defende que aqui em Cabo Delgado não devem só ficar satisfeitos de dizer que tem a maior reserva de gás. Vocês também têm que ter a maior reserva do bolso. Esta candidatura é a única que defende que não devem ficar satisfeitos em saber que os vossos rubis são vendidos em grandes leilões a 300 milhões de dólares, 400 milhões de dólares. Nós queremos que o rubi da vossa terra, quando você acordar de manhã, sentar na mesa, ver no seu prato rubi ali para comer.
A nossa candidatura vem também a defender que não é aceitável passar sempre caminhões e caminhões deitando poeira para as crianças, cheios de madeira, mas a criança quando chega na escola, sentar no chão. A nossa candidatura quer que aqueles caminhões e caminhões de madeira sejam convertidos numa boa secretária, numa boa carteira para a criança se sentar na escola. A nossa candidatura é a única que defende que no ensino primário é obrigação nossa, com as riquezas que nós temos, a criança para desenvolver bem, para aprender bem, queremos introduzir no ensino primário, pelo menos até os 6 anos de idade, o Estado deve garantir para cada criança lanche na escola, deve garantir isso. Alguém pode dizer que Venâncio está a sonhar muito, mas vocês sabem quantos milhões de gás saíram só aqui da vossa província? Não. Só o gás que foi para a Europa foram 7 bilhões de dólares de gás. Agora eu vos pergunto, se a gente tirar só 1 bilhão de dólares, não podemos dar lanche às crianças durante 5 anos, não é possível? Então é isso que nós queremos, é que esse gás, a criança chegar na escola, ter pelo menos uma rufada e um sumo dado pelo próprio Estado moçambicano. É isso que nós defendemos. Não queremos mais o funcionário público, o polícia, o militar, o enfermeiro que trabalha para o Estado, trabalha há 20 anos, há 30 anos, tem trabalhado, tem sacrificado a sua família, mas por causa de não ter a cor do cartão de um partido, ele não é promovido. Nós queremos acabar com isso. Nós queremos acabar com isso. Nós queremos que a pessoa seja promovida pelo amor que tem ao trabalho, pelo amor que tem ao outro moçambicano. Isso é que serve. Não, nenhum partido não deve ser o princípio para uma pessoa ser promovida. A pessoa deve ser promovida por ser um moçambicano que se dedica à sua pátria e aos seus irmãos. Eu quero vos dizer uma coisa. Quando os moçambicanos se unirem, os moçambicanos estiverem juntos, tivermos a mesma ideia, tivermos a mesma agenda, mesmo esses crimes de raptos que andam a falar, se nós estivermos juntos, eu vos garanto, nem um mês vai durar esses raptos, isso vai acabar aqui neste país. Aqui. E eu disse que antes aqui em Cabo Delgado, o povo vivia em paz ou não vivia? Vivia! O povo vivia em paz ou não vivia? Vivia! Por que razão, agora que estão a descobrir recursos, estão a andar a dizer que há guerra, que o povo de Cabo Delgado está dividido? O povo de Cabo Delgado nunca esteve dividido. Quem está a dividir Cabo Delgado é um punhado de pessoas que estão a tirar proveito, que estão sentados em Maputo. Por isso que a gente diz, quando nós defendemos que esses que chamam de terroristas, chamam de insurgentes, não vivem aqui nesta terra? Vivem!
Não vivem aqui nesta terra? Se esses que chamam esses nomes, se for necessário, nós irmos conversar com eles, não vamos conversar? Vamos! Para termos paz, nós vamos consentir todo o sacrifício necessário, mas garantimos que vamos trazer paz para Cabo Delgado. E nós queremos também que nos próximos tempos, ao invés do imposto sair de Cabo Delgado, ir para o cofre Maputo, ser gerido por Malehane, o dinheiro de Cabo Delgado deve ser gerido pela população de... Por isso que eu volto a dizer, quando nós conseguirmos fazer isso, estarmos unidos, as riquezas que são da província ficar na província, eu vos garanto, não vai passar nem 5 anos. O moçambicano que hoje se sente como um pobrezinho, quando sair de Moçambique, atravessar a fronteira, vai colocar mão na cintura e começar a gingar, dizer, eu sou moçambicano. Então, meus amigos, a nossa candidatura, para terminar, é uma candidatura que vem para o Moçambique, que estava nas mãos de um punhado de malandros. As riquezas estavam nas mãos de um punhado de bandidos. Queremos arrancar Moçambique dessas mãos e devolver para os moçambicanos. Então, muito obrigado e uma grande salva de palmas para Cabo Delgado! Fecha a live. Agradecer a todos que acompanharam a live. E todos aqueles que estiveram em direto a partir da nossa conta no YouTube, como a gente sempre faz, vamos fazer um forte abraço e um beijo para as nossas mães. A gente diz tchau! Ah, tá bem, tá bem, tá bem. Tá mandando. Ah, é verdade. Senhor presidente, já acabou. Nós vamos ter eleições provinciais também, não é verdade? Nós também queremos um filho da terra para ser governador. Querem ou não querem? Um filho da terra para aplicar tudo aquilo que eu falei. Quer ou não quer? Um filho da terra para defender o Cabo Delgado. Quer ou não quer? Um filho da terra para morrer para o Cabo Delgado. Quer ou não quer? Então, o candidato da CAD para governador de Cabo Delgado está aqui à vossa frente, da família Cabandana. Chani salama, salama. Salama! Mwakomu. Mangumi. Mujamba, mujambo. Viva o engenheiro Venâncio Chumbane. Viva! Vamos, não vamos? Vamos! Vamos sacrificar, não vamos? Vamos! Por isso eu digo, medo fora. Fora! Medo fora. Fora! Coragem em cima. Em cima! Coragem em cima. Em cima! É assim, meus irmãos, nós aceitamos este desafio, que não é um desafio qualquer. Devemos nos entregar com corpo e alma para salvarmos esta nossa província de Cabo Delgado e salvarmos também Moçambique. Mas primeiro vamos salvar o quê? Moçambique, né? Sim. Então diga comigo, vamos salvar Moçambique. Vamos salvar Moçambique. Vamos salvar Moçambique. Vamos salvar Moçambique. Esta terra é nossa. Esta terra é nossa. Eu tomo-vos atenção. Se nós brincarmos e deixarmos estes malfeitores aqui... Sim.
Vamos abraçar ou não vamos? Vamos! Vamos abraçar ou não vamos? Vamos! Por isso digam comigo, viva o engenheiro Venâncio Mondiane! Viva! Viva o engenheiro Venâncio Mondiane! Viva! Vamos ou não vamos? Vamos! Meu nome completo. O meu nome completo é Alberto Augusto Lázaro Cavandame. Cavandame! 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 Não, tu chucupa, culpa venha, tá onze. Que não chucura ela de neném, nirinta aí. Na chucuru, vizuri sana, tu papa moja. Nem curambalela na mene, tu vê pamo. Muito obrigado. Beba! Vocês estão aqui? Se vocês estão aqui, façam barulho! Então, que há um senhor que disse que irá falar? É? Quer falar? Meu nome chama-me Antônio. Antônio Maurício Awasi. Antônio Maurício Awasi. Quanto paranga kuno? Estamos em casa de lugar. Não, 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 não. Não, não, não. Não, não, não. Não, não, não. Nós estamos a sofrer lá em Dumbe. Não há nada que nos proteja. Os nossos pais morreram. O meu pai era tropa. A mamãe é muito ocupada, que não vai com o cobre. Era de tete, que não vai com o cobre. Como é que nós vamos viver? Que não é nem com o curim, mas com o camu é mais sababe. É assim, quando nós vamos a Machamba, nos pegam aos sababes. Que não é nem com o camu é mais sababe. Assim está a chorar. Como é que nós vamos viver? O carro com culata. Eu estou a pedir para que você seja o nosso verdadeiro mensageiro da palavra. Sempre. Muito obrigado. Depois aquele jovem ali, né? Boa tarde a todos. Boa tarde. Boa tarde a todos. Viva Venâncio! Viva! Viva Venâncio! Viva! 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 Eu sou Raiz e Cadinho. Eu sou filho de Cadinho. Raiz e Cadinho. É assim, eu penso, tenho um recado para o senhor Venâncio Chico. O que eu tenho a dizer é para o senhor Machinho, é melhor se preparar desta vez. Nós estamos aptos para podermos defender o nosso país. Se ele está tentando fazer coisas que não dá, nós vamos mostrar desta vez. Estamos cientes e estamos prontos. Tchau. Obrigado. Tati, oi! Oi! Outros pensavam que, tendo presidente de Cabo Delgado e ser de Cabo Delgado, a província ia melhorar. Melhorou ou
piorou? Piorou! Temos Mahati para Cobá. Tem estrada ou não tem? Não tem! Presidente, viva onde? A Cobá! Daqui para Jur, a estrada melhorou ou piorou? Piorou! Agora, vale a pena termos presidente que defende o país ou que defende a província? Que defende o país! O que é que você aposta? O resultado está consigo e no dia 9 de outubro. Obrigado, não tem muita coisa. Boa tarde, família. Boa tarde, família. Boa tarde. Eu respondo o nome do Brasil, José. Sim. Eu dou muita vontade aqui. Tenho um sangue de chorar, só que só homem não posso chorar. Sim. Agradeço bastante vocês, jovens de Cabo Delgado, a chegada do engenheiro. Eu vou exprimir o sentimento a nós todos e vou deixar nas mãos do engenheiro. Eu estava trabalhando a Rubi. Espera. Só podia esperar, tenha paciência. Ele veio a Rubi quando aquela empresa era pobre. Éramos 35 trabalhadores. Eu alavanquei aquela empresa. Até cheguei na Tailândia. Mas nós que alavancamos a empresa, fomos mandados embora e não fomos indemnizados. E o caso chegou até na Assembleia da República. Até hoje não estamos sendo nada respondido. Então, nós todos estamos aqui nas mãos do Melâncio e estamos aqui com ele. E eu sou um dos responsáveis, estava a pedir a ele nos seguir nessa sentimento do nosso grupo, mas estamos com ele, nós de Cabo Delgado, estamos a pedir que ele nos salve, a nós todos, do terrorismo, do sofrimento, de tudo. É por isso agradecer o engenheiro Venâncio, muito obrigado. Nós ainda voltamos aqui, isto apenas é um. Até aqui hoje, agradeço. Peço ao senhor Binácio que chegue até o altura, que possa mudar a nossa situação. Onde eu estou, perdi meu primo, perdi minha tia, até aqui hoje. Na verdade, tenho muita coisa a dizer, só posso resumir. Em primeiro lugar, peço paz. Em segundo lugar, estão a pedir a estrada onde nós estamos a passar. Estamos a pedir sono, não estamos a dormir todos os dias. Perdemos irmãos. Eu vi muita coisa, pessoas no cinto da praia, ser catanada, morrer. Gritar, pedindo ajuda, não ter como ajudar. Não estou a contar pela segunda pessoa. Eu vivi essa situação. Eu fui sequestrada. Se eu estou aqui hoje a viver, graças a Deus. E o sofrimento está acumulado todos os dias. Peço o chefe Vinácio que chegue até a altura. A estrada, parece que era uma estrada nacional. Queremos paz. Nas escolas, queremos cadeiras para os nossos alunos. Queremos emprego. Os preços de produtos. Nós não somos ricos. Nós estamos a procurar. Sem emprego, vamos conseguir alimentação. Sem emprego, nós vamos conseguir conviver. Nas pachamba, nas aldeias, onde estão os produtos? É onde ficam os manos que estão a andar a tirar vidas inocentes. Estamos a pedir liberdade! Estamos a pedir paz! Paz! Obrigada, chefe Inácio. Muito obrigada. Thank you.
Viva Cabo Delgado! Viva! Viva Cabo Delgado! Viva! Estamos felizes ou não estamos? Estamos! Queremos mais a visita do engenheiro ou não? Queremos! Então ele sempre estará aqui conosco e nós vamos continuar a trabalhar. Não podemos esperar que alguém nos mobilize. Nós vamos mobilizar os outros para vir aqui. Não interessa a filiação política. Todo aquele que é moçambicano é chamado a abraçar esta causa para libertarmos a província de Cabo Delgado. Neste preciso momento, encerramos esse nosso encontro e até amanhã. Amanhã, aonde? Amanhã, aonde? A nossa casa é aqui mesmo. Nós somos convidados a chegarmos aqui, aqueles que ainda não estão inscritos para ser membros, devemos estar aqui nós todos para inscrevermos-nos. Quando chegaram os cartões, dividirmos. Não interessa se você é da Liga da Mulher, se você é da Liga da Renamo, se você é da OJM, se você não tem qualquer partido. Neste preciso momento, o que nos interessa não é partido, ouvimos? O que nos interessa neste preciso momento não é partido, é o... O quê? A causa. A causa. Aqui não se escolhe qualquer pessoa que venha para termos cartão e tirarmos na malucunes. Esse na malucunes devemos mandar embora. Devemos mandar ou não? Então, até amanhã. Muito obrigado. Obrigado.